Galera, só vim aqui no começo do vídeo pra avisar pra vocês que alguns vídeos que vai sair agora pra vocês não vai sair com a melhor qualidade de edição. Isso porque os vídeos agora estão sendo gravados em 4K e o editor que eu estou editando não suporta uma qualidade tão boa. Então vai ficar um tempinho aí com alguns vídeos não com a edição tão boa até nós comprar um computador pra editar, então fiquem com o vídeo. Oi galera do YouTube, aqui estou trazendo mais um vídeo para vocês. E nesse vídeo eu vou estar mostrando uma novidade que aconteceu aqui em casa. Então mais sem enrolações, roda a vinheta. E olhem só o que aconteceu, gente. Nasceu 6 filhotinhos da minha Boxer. Eu tô muito feliz, tá bom? Ele já tem 3 dias de vida. São 3 machos e 3 fêmeas. Eles estavam dormindo antes, agora eles voltaram a procurar as tetinhas para dormir, tá bom? É, pra quem percebeu, ficou tipo, mano, que foi isso? Mas pra quem não entendeu, quando eu falei ali que eles acordaram e foi pegar a tetinha pra dormir, eu quis dizer que eles iam pegar a tetinha pra mamar, tá bom? Então isso aí foi um errinho meu, mas estou aqui para corrigir. E todos nasceram brancos, igual a outra vez, tá bom? Se você chegou agora e não sabe do que eu tô falando, tem vários vídeos aí do canal que quando ela tinha ganhado cria, tá bom? Que daí lá naquela outra vez, tinha nascido 7 filhotes e tinha dado uma infecção na barriga dela aqui. E acabou que 6 deles morreram. E ficou só uma viva, que vocês estão vendo a foto dela agora. O nome dela era Safira. E hoje em dia ela está com uma outra pessoa, tá bom? Que está cuidando dela. Porque nós tivemos que vender ela, pois não dava para ficar com mais um cachorro. Porque para quem não sabe, nós já temos a Sophie, que é uma boxer albina. E o Zeus, que é um pitbull, tá? Um red nose. E olha que lindo que ele é. Ele está ficando agora aqui nos fundos para ele não estranhar os filhotes, tá bom? E também para ele não ficar incomodando a Sophie quando ela está cuidando dos seus filhotinhos. E galera, eu acabei de fazer um novo Instagram, tá bom? Tá aparecendo aí na tela o nome. É Gustavo Rei dos Bichos. E para quem quiser, vá lá me seguir, tá bom? Porque lá eu tô postando várias coisas legais, fotos bonitas sobre os animais também. Inclusive lá já tem vídeo deles no dia que eles nasceram. E galera, eles nasceram muito fortes. Porque olha isso aqui. Eles são bem espertos, eles sugam assim, muito bonito. E eles nasceram com umas cores muito lindas, né? Na minha opinião, esse aqui foi um marronzinho que eu achei mais bonito, tá bom? Tem esse aqui que nasceu com o marrom pro preto e o branco. O marrom, o branco. Esse aqui também, igual esse. Tem esse outro aqui marronzinho e esse outro, tá bom? Agora eu vou falar na ordem que eles nasceram. Primeiro, galera, tinha nascido esse aqui, que ele é um pirata, tá bom? Ele tem essas 3 cores, tem o marrom, o preto e o branco, tá bom? Por segundo, nasceu esse aqui, ele no olho aqui, ó, ele tem uma manchinha, que quando ele abrir o olho vai parecer uma sobrancelha. Esse aqui vai ser muito engraçado. Depois nasceu esse aqui, que tem um desenho aqui parecendo um coração nas costas dele. Tá? Ele também é pirata, só que dessa vez ele é marrom. Depois nasceu esse aqui, que é a cara toda branca. Não dá pra ver porque ele tá mamando agora, mas a cara dele é toda branca. E por último nasceu esse aqui, que ele é todo malhadinho, ó. Ele tem marrom e branco. E ele também é pirata. E agora, como eu já apresentei eles, eu vou estar falando algumas dúvidas que geralmente as pessoas têm quando a sua cadela está prenha. Dúvida número 1. Quantos dias vai demorar para a cadela parir seus filhotes? Logo a sua cadela ficar prenha, vai demorar a 58 a 64 dias para nascer os filhotinhos. Às vezes pode acontecer de nascer um pouco antes, ou nascer um pouco depois, mas se demorar muito dos 64 dias, você vai ter que levar ela para o veterinário para ver se não vai precisar para fazer a cesárea. Na outra vez que nasceu os filhotes dela, nasceu com 64 dias. Esses aqui nasceram com 63.
Se passados 64 dias, leve ao veterinário para ver se está acontecendo alguma coisa errada com ela. Dúvida número 2. Como saber se ela vai ganhar os filhotes? Quando estiver prestes a ganhar os filhotes, ela vai ficar ofegante, tá bom? Ela vai ficar procurando algum lugar para fazer tipo um ninho, cavando, fazendo um monte de coisa. Ela vai estar também inquieta. Ela vai estar lambendo as partes íntimas e também pode estar saindo secreção, tá bom? Dúvida número 3. Acertou, miserável. Quando eu posso dar banho na minha cadela? Galera, não é bom dar banho nela antes de ganhar e muito menos quando eles nascem, tá bom? O porquê? Eles nascem com o olho fechado, certo? E com isso eles não enxergam. E o cheiro que fica nela, eles conseguem sentir o cheiro e de atrás das tetinhas. Se você dá banho nela antes dela ganhar os filhotes, ela vai perder um pouco do cheiro dela. E se você dá o banho dela depois, quando ela ganhar os filhotes, ela vai estar perdendo todo o cheiro que fica de cachorro nela. Sendo que daí os filhotes não vão achar a teta e podem ficar sem mamar. Já você pode dar banho nela depois de 10 dias, quando os filhotes começarem a abrir o olho. Daí ele vai conseguir enxergar. É. Ava, é mesmo? Dúvida número 4. Como manter o lugar limpo depois quando os filhotes nascer? Você pode escolher um lugar, tipo um lugar aconchegante com jornal ou papelão. Depois quando nascer todos os filhotes, tá bom? Eu sei que quando um nasce ele já tá limpinho e vem outro vai sujar o que já tava limpo. Mas isso é uma questão de tempo, porque ela vai estar ganhando um monte de filhotes. E ela vai estar limpando todos depois quando nascer todos, tá bom? E depois, quando nascer eles, você pode trocar o jornal ou o papelão. E você pode estar forrando com papelão e jornal assim nos próximos dias, tá bom? Mantendo o lugar sem ser úmido e aconchegante. E trocando diariamente. Já se tu vê que parou de sair sujeira dela, você não precisa trocar diariamente, uma vez por semana. Dúvida número 5. Como saber se o seu cachorrinho está conseguindo mamar? Esse aqui vai precisar de um pouco de mais atenção. Você vai ver os seus filhotes e se você ver que um deles estiver um pouco mais magro que os outros, ele vai dar para entender que ele está mamando menos, tá bom? Então, o que você pode fazer? Você pode ver onde esses mais gordinhos estão mamando e ver onde esse magrinho está mamando. Porque, às vezes, algumas tetas dela podem produzir menos leite que as outras. E assim, se você ficar em casa o dia todo, você pode ir indo ali, vendo onde ele está mamando. E às vezes trocar ele, tipo, dele uma teta, bota pra outra. Aqui eu tenho um exemplo. Esta teta está pequena e essa outra está bem grande. Fui no veterinário naquela outra vez e o veterinário falou que as tetas da frente têm mais leite que as de trás. O porquê? Que aqui atrás, o veterinário falou pra mim que aqui tem mais gordura que na frente. Então aqui tem leite, sim, mas também tem bastante gordura em volta da teta. Então é por isso que ela fica com esse volume tão grande. E a princípio foi essas, né, as dúvidas que geralmente as pessoas... Ah, sem contar também que as pessoas às vezes se assustam que a cadela fica muito magra, tá? Isso é normal porque quando ela está comendo, a maioria das partes dos nutrientes vão para os filhotes. E quando ela para, ela fica magrinha. Mas depois de uma semana, duas semanas, ela vai voltar ao normal. E o ideal é quando ela está na gestação e no veterinário comprar uma ração com mais proteína. E depois, quando ela ganhar, dá a vitamina para ela ficar mais forte e conseguir dar um leite melhor para eles. E a ração com mais proteína e a vitamina faz também como ela se recupere mais rápido, tá bom? E se vocês tiverem alguma dúvida, vão lá no meu Instagram e fazem alguma pergunta pra mim, qualquer dúvida mesmo, que eu vou estar respondendo pra vocês, tá bom? Porque os vídeos do canal estão sendo desativados, os comentários. Então, se você for lá no Instagram, eu vou estar respondendo vocês tranquilamente. Mas então, foi esse vídeo! Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, se inscreve no canal se você não for. Fui, falou. Até mais, galera. Fui. Tchau.
E quem está vendo o vídeo até agora, eu vou falar uma coisa aqui para vocês. Agora eu vou falar só para quem é fiel e vê o vídeo até o final. Tá, então bora lá. Mano, olha minha cara fazendo thumbnail. Eu sou muito louco, cara.